em posição. Escola 2.6, autorizar o ataque da Delta para o Ring 5, rodando. Delta para o Ring 5, rodando. Vai, vai, vai! Salve, salve, não é isso, pessoal? Olha lá, pessoal, antes mesmo de eu entrar no ar, já está falando comigo, olha lá, já começou, salve Donizete, salve Marcos Paulo Gomes, não é lá? Olha lá, boa noite, professor Donizete, boa noite, Matheus Henrique. Então vamos lá, professor, o que o senhor tem para nós hoje? Nós temos a prova da EAR, não é isso? Nós estamos subindo 2015, 2014, 2016, não é isso? Depois nós vamos resolver a de 2017, está faltando uma semana, está regredindo, mas enquanto o tempo regride, você aumenta seus conhecimentos, você aumenta seus estudos, e você não tem medo, porque militar não tem medo, militar enfrenta, não é isso, professor? É isso, então vamos lá, salve melhor professor de inglês, obrigado, thank you very much, Wallace Bastos, thank you very much, então vamos lá, vamos resolver a prova, olha aqui pessoal, que eu preparei para vocês, a prova de 2016, olha aqui ó, não tem melhor estudo do que fazer provas antigas, aprenda, se você vai fazer concurso como você vai fazer esse ou qualquer outro concurso. Boa noite, Bruna. Bruna está falando comigo, eu estou dizendo boa noite, Bruna. Então vamos lá. Qualquer concurso, além de você ter a base, ter a teoria, você ter toda a estrutura gramatical na sua cabeça, você ter, no caso da minha matéria, você ter, ou então no caso das outras matérias também, saber matemática, saber inglês, né, isso, saber português, a melhor coisa é você resolver as questões da prova, é você pegar as provas antigas e resolver, porque você tem que ter a manha, você tem que ter confiança da prova, saber o número de questões, saber como se pede, não é isso? Então é aqui, ó, é por isso que o problema militares, já tem aqui, ó, meu chefinho Rodrigo já preparou, foi ele que preparou as provas para você, não é isso? E o italiano fez aqui uma ilustração, italiano firme e forte, vamos lá, questão 1 de cara, professor, o que que ele vai pedir na questão 1? Hoje eu vou tentar desacelerar, porque eu sou muito acelerado e nós temos questões anuladas aí, não é isso? Então vamos lá, obrigado, salve prof. Olha lá, select the alternative that best completes the sentence below, give an idea of a comparison. Então você não pode deixar de entender o que eles estão pedindo. Você tem que entender, ok? Tá lá, selecione a alternativa que melhor complete a frase abaixo, dando uma ideia, passando a ideia de comparação. Então vamos lá. Primeiro, quando eu tenho a frase para preencher, eu vou até o final, volto e aí eu faço aqui um scanning ou um skinning já das questões, não é isso? He's a good artist and he sings. A professional when he is on stage. Ele quer aqui uma comparação. O que confunde você aqui é a letra A e a letra B. Não é isso? Porque você vai entender assim, ah, o as é como, o like é como, o such é tal, o as if como se, não é isso? Mas aqui, olha só, aqui é subordinada, como se
fosse alguma coisa, ou como se eu teria que ter uma oração subordinada atrelada, né? Aqui ele canta e dança como artista, então o que vai acontecer? Eu vou ter que ter a comparação like, porque o like aí é comparativo. O as, que te confunde, eu vou explicar agora, é na qualidade de, não é isso? Então, por exemplo, my father works as a taxi driver. O meu pai trabalha como, é esse como na qualidade de, motorista de táxi. Mas agora, se eu disser assim, fulano joga bola como Pelé, eu estou associando a pessoa, sem entrar em gramatiquês, figuras de linguagem, não é isso? Olha lá, eu estou qualificando a pessoa bom de futebol. He plays soccer like Pelé. Pelé é um ícone, é um símbolo do futebol mundial, não é isso? Então, se eu digo, meu irmão joga futebol como Pelé, eu estou dizendo que ele joga mal? Não, eu estou dizendo que ele joga muito bem. Então aqui, olha, está comparando o bom artista e ele canta como se fosse um profissional. Então, olha lá, ele é um bom artista e canta como um profissional. When he is on the stage, quando ele está no palco. A questão é simples, mas leva você a ter uma dúvida aqui, tá? Eu vou deixar tempo aí para vocês resolverem hoje. Leva uma dúvida aí como o as e o like, o such e o as if. O such dá ideia de exemplificação, não é isso? Então eu digo assim, cidades tais quais no Brasil, Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Fortaleza, Manaus, não é isso? João Pessoa, Florianópolis. Então eu estou dando exemplos de cidades no Brasil. Então não é o caso aqui. Ele aqui compara-se ele a um profissional. Logo o gabarito vai ser a letra B, vai ser o like. Certo, pessoal? Certo. Podemos partir para a próxima? Podemos. Professor, essa aqui me interessa e eu vou deixar um tempo para você resolver. Mas deixa eu ler em inglês. Enquanto eu leio em inglês aqui, é a primeira leitura que você faz aí em casa e a leitura primeira que você vai fazer lá na hora da prova. Eu sempre digo isso. Então vamos lá. Select the alternative that best completes the extract below. Workplace accident statistics. Every year, millions of people in the United States are hurt on the job. Each day, 16 workers die from injuries at work, and more than 7,000 are injured. Accidents also cause the companies to spend more. Last year, total cost was more than $121 billion. Então, eu vou dar um tempinho. Aí, o que, que tem essa questão aqui, professor? Essa questão aqui, você vai ter que aplicar a regra de artigo definido. Artigo definido e indefinido, a regra é bem diferente da de português. É exatamente da, característica da língua inglesa. Então você vai ter que ir lá nos nossos apontamentos. Tempo! Muito bem, queridos alunos, olha lá, acertaram os alunos, é letra D, não é isso? Professor, então vamos lá, o que tem aqui para nós? Agora vamos dar a explicação, porque a explicação é que é importante, não é isso? Então vamos lá, eu digo assim, todo ano milhões de pessoas nos Estados Unidos, por que que eu vou usar artigo antes de os Estados Unidos? Presta atenção, pessoal. Artigo, você não vai usar artigo definido, vou falar devagar, antes de países em geral. Você só vai usar artigo definido antes de país quando o país estiver em composto. Então, por exemplo, os Estados Unidos da América, the United States of America, a República Comunista da China, the Communist China Republic of China. Aí o nome está desmembrado. Por exemplo, o nome é composto, Reino Unido, the United Kingdom. Você vai usar artigo. Qual é a outra situação em que eu vou usar artigo
antes de país. É uma essa situação, quando o nome é composto, e a outra quando o nome está no plural. Então, por exemplo, país que esteja no plural. O que vem à minha cabeça agora é the Netherlands. Né? The Netherlands termina no plural. Então, eu vou usar artigo. Agora, você não vai usar artigo antes de México, Argentina, Brasil, Uruguai, França, Espanha, isso tudo, Iraque, você não vai usar artigo. Então, esteja no plural. O que mais cai é Netherlands, é o que veio na minha cabeça agora. E hoje, compostos, não é isso? Então, vamos lá. Esta é a regra, por isso que nós vamos usar artigo definido aqui. Então, todo ano, milhões de pessoas nos Estados Unidos se machucam no trabalho, tem acidente de trabalho. A cada dia, 16 trabalhadores morrem machucados ou problemas no trabalho. E mais de 17 mil também já estão prejudicados aí no trabalho. Acidentes também causam, faz com que as empresas gastem mais. O ano passado, o total do custo foi mais de 121 bilhões de dólares. Por que que eu vou usar artigo definido aqui? O nome já está dizendo. Eu estou definindo o total. Não é total em geral, não é um total qualquer. É o total gasto ano passado pelas empresas. Então eu tenho que definir. Está aqui o artigo definido de, que também vai fazer esse papel ali. Vamos lá. Para a próxima questão, nós temos o que nós vamos chamar de if clauses. São as orações condicionais. Olha lá, eu já vi aqui de cara, olha. Nós temos o if ali. Então, vamos lá, professor. Refresca a nossa memória antes de eu ir para a questão. Então, eu tenho lá o tipo zero de if clause, quando você usa presente com presente. If it rains, I don't go. Se chover, eu não vou. Presente com presente. Tanto na oração subordinada como na principal. A outra é presente com futuro. If you study, se você estudar, você vai entrar para EA. If you study, you will enter to EA. Né? Isso, o nome não tem tradução. Se eu estudasse o tipo 3, eu passaria condição real ou irreal no presente. Então, if I studied, I would enter. E no passado, if I had studied, I would have entered. Você vai usar com past perfect e conditional perfect, não é isso? Então, vamos lá. Os alunos já estão dando gabarito ali. Eu vou dar um tempo para eles se organizarem. A turma é boa, a turma é um espetáculo. Eu já vi que eles estão acertando aí, mas eu vou dar um tempo e é difícil o professor parar. Vamos lá. Italiano, o delay hoje está rápido, né? Parece que o delay está diminuindo. Diminuindo o delay, olha aí. Selecione a alternativa que complete a frase abaixo na terceira condicional. Então, vamos lá. A primeira é presente com futuro, a segunda é condicional com passado e a terceira é o passado past perfect com conditional perfect. Tá aqui, ó. If she hadn't read the news magazine, se ela não tivesse lido as notícias na revista, ela não teria visto o anúncio. Então, eu jogo uma possibilidade lá no passado. Então, vamos lá. Ela não teria visto o anúncio. Então, você tem uma possibilidade. Você tem uma ação que pode ser real ou irreal. O que que eu quero dizer com isso? A ação aconteceu ou ela não aconteceu. Não é isso? Neste caso, preste atenção aqui comigo, quando você nega as partes, você vai ter o quê? A situação real no passado, ou seja, a situação, ela aconteceu. Veja em português que você vai entender melhor. Se ela não tivesse lido as notícias na revista, ela não teria visto o anúncio. Quer dizer que ela leu a revista e ela viu o anúncio. Então, a situação aconteceu lá no passado. Por quê? Se negando,
né? Olha lá, as duas situações, você tem uma situação real. Então a galera aí acertou, realmente o aluno é muito bom aqui do ProMilitares, não é isso? E a galera aí gabaritou letra D. Eu tô adorando essa participação de vocês, vocês não têm ideia. Vamos lá, questão, professor, de número 4. O que nós temos na número 4, tá? Não vou falar nada, nem do que se trata a questão. Tempo para você, it's your turn right now, come on. Desafio, hein, pessoal? Cadê os meninos, italiano? Sumiram os meninos. Vamos lá, pessoal, desafio. Opa, opa, opa. Tô animando a galera lá. Opa! Olha lá, a galera tá animada. De repente veio todo mundo. É isso aí, pessoal. Certa resposta. Selecione a alternativa que melhor complete o diálogo abaixo. Você vê que os jargões de pergunta são os mesmos. Sempre a mesma coisa. Isso aí é mole pra você. Vamos lá, eu tenho um diálogo entre Jude e John. Jude said, Mary last Sunday. O aluno já sabe que quando eu tenho um tempo determinado no passado, eu tenho que usar o verbo no simple past, não é isso? Eu tenho que usar o verbo no simple past. E o passado de si é só. Então eu estou entre a letra A letra B, já joguei fora a letra C e a letra D. Vamos ver o que nós temos na segunda fala. Ele diz assim, oh, really? Negativa, her 4 years. 4 years indica o quê? Um período de tempo, não é isso? Que começa no passado e vem até o presente. Ó, eu não vejo fulano há anos, eu não vejo ciclano há anos, eu não estudo essa questão há tempo, professor, há tempo. Então, esse há, no sentido do verbo haver de tempo tempo no português, vai ser usado pelo present perfect. Na negativa, I haven't seen. Então, vamos lá. I haven't seen, você vai ter na letra B. Tá aí o gabarito e os meninos acertaram, vocês estão afiados, ok? You are very good, good students. Let's see the next question. I think that I'm going to teach in English right now. I think that I'm going to talk in English because if you are good and answer the questions and if you're good and write the questions, I think that you understand the class that if I have my speech in English here or my explanations. But claro que eu não vou fazer isso com vocês, não é isso? Então vamos lá, questão 5 anulada, pessoal. Olha aí, questão 5 anulada. Eu até falei com o italiano aqui. Italiano, deixa as questões, vamos deixar as questões aí para os meninos saberem. Ele falou, olha lá, professor, está anulada. Claro, está anulada, para você saber que eles erram também. Mas você não erra, você não erra, você acerta. É isso mesmo, Lucas, cara feia para eles, para a banca. Beleza, garoto. Vamos lá, próxima questão, professor. Eu tenho aqui um texto, embora seja um texto pequeno, mas eu tenho um texto. Então vamos lá. Economists have recognized that a physical beauty affects wages, even in occupations where appearance does not seem relevant to job performance. It seems that attractive men and women are paid more than ordinary people for the same work, taken from the International Herald Tribune. Tá? Vamos ver o que ele está pedindo aqui. Choose the best alternative that presents the correct verb tense and the voice of the verbs underlined in the text, respectively. After some time, the countryman sold the goose at the market. Então, vamos lá. O que, que vai acontecer aqui, professor? Nós temos, olha lá, na ordem, economistas reconheceram que a beleza física afeta a questão de salário. Opa! Vamos lá. Even in occupations, até mesmo em ocupações, onde a aparência não parece ou não é relevante. Relevante quer dizer importante para a realização do trabalho. Parece que homens mais atraentes e mulheres mais atraentes são pagas
more than ordinary people. São pagas mais ou têm um salário maior, não precisa traduzir ao pé da letra, os meninos já marcaram lá, do que as pessoas comuns, na mesma área de trabalho ou no mesmo trabalho. O que, que ele quer aqui? Ele quer onde, respectivamente, olha lá, nós vamos ter, olha lá, um verbo que apresenta verbo, olha lá, the voice of verbs underlined in the text. Respectivamente, nós vamos ter o quê? Nós temos o present tense aqui, ele quer o tempo verbal que vai dos verbos sublinhados. E aqui nós temos um verbo na voz passiva no presente. E aqui nós temos um presente. Então nós vamos ter o quê? A letra A, os meninos já marcaram, eles estão sempre na frente. Olha lá, present perfect, active voice, simple present, passive voice. Tá aí. Então vamos lá, present perfect, active voice. Na verdade, está marcado errado aqui. Então vamos passar para cá, olha. Have recognized. Então, have recognized. E o outro vai ser are paid. Esquece esse daqui, já corrigi a questão. Vai para lá. Letra A, present perfect. And the passive voice in the simple present. Tá aí a questão. Vamos pular para a questão de número 7. Não é isso, pessoal? É isso aí, professor. Olha quem está nos visitando aqui. Vem aqui, professora. Ela também é professora de vocês. Olha quem está me visitando aqui. A minha grande amiga maravilhosa. Eu tirei o uniforme. Linda, tirou o uniforme. Eu vou fazer assim para ficar mais. Olha lá, da altura dela. Isso aqui é uma riqueza, pessoal. Vocês não têm ideia como ela é linda por dentro, linda no português. Lindo, né? Meu irmão gêmeo. É isso? Olha lá, dois louros aqui, ó. Principalmente em tamanho, de olhos azuis. De olhos azuis em tamanho, okay? Rosane, essas crianças são maravilhosas, né? São. É aí, professora Rosane de português. Português é obrigatório, galera. Não é isso? Inglês é importante. Português é obrigatório. É a nossa língua mãe. Rosane me visitando aqui, ó. Amigos de longas datas. Então, vamos lá. Questão de número 7. Mal eu coloco a questão, os meninos já estão resolvendo. Não é isso? Então, olha lá. Dad. Frog, I like frog. It runs through a maze for some cheese. Child, no, that's mouse, Dad. Oh, mouse, I see. Mouse, I like mouse. I like how it swims in the ocean. Child, no, that's fish. Dad, oh, I see fish. I like how it scratches at fleas and bark at the mailman. Child, no, Dad, no. Child, you don't know anything about animals, Dad. Então, vamos lá. Essa brincadeira aqui entre pai e filho, nós temos, não é isso? Nós temos o quê? Nós temos a questão número 7. Escolha a alternativa que apresente o plural, né? Olha lá, mouse sempre vai cair, porque o plural é irregular, não é isso? E fish não acrescenta S, ele também já trabalha no plural. Então, o plural de fish é fish. Já matamos lá, nós temos o quê? A letra A, mice and fish. O plural de mouse é mice e fish permanece em fish como plural. Agora, eu como professor tenho que traduzir o texto para você se fazer entender melhor. Então, vamos lá. Dad, o diálogo é entre dad e o filho, pai e filho, ou filha, né? Frog, I like frog. Eu gosto de sapo. Aí o pai vai dizer assim, ele corre, olha lá, através de um maze, labirinto, para comer queijo. Não, quem corre no labirinto para comer queijo vai ser o rato, não é isso? Aí a criança fala, não, papai. Aí no caso é o rato. Ou, rato, I see, sim. Vamos lá, o rato, eu gosto de rato. Eu gosto como, ó, o pai de novo dando furo aqui, ó. Eu gosto como eles nadam no oceano, né? Rato não nada no oceano. Aí o filho fala, ah, não, isso aí é o peixe. Ah, o peixe? Sim, eu like, eu gosto de peixe. Eu like, olha aí, ó. Eu gosto de peixe, né? Olha lá, eles vão coçar as pulgas e latir para o carteiro. Não, papai, quem late aí é o cachorro. E ele vai dizer assim, você não entende nada a respeito de animais. Esse diálogo todo para pedir o plural, que vai ser a letra A. Vamos para, então, a questão de número 8. Não vou falar nada, essa questão é importantíssima para mim e você vai resolver. Time, it's your turn. It's your turn em inglês quer dizer, é a sua vez. Vamos lá.
Vamos lá, pessoal, se anime aí. Bora, galera! José Roberto, letra B. Lucas Del Bosco, letra B. Júlia Andrade, letra B. A galera é demais. Olha aí, já tá. Vocês vão tirar 10 nessa prova, pessoal. Vamos lá. Escolha a alternativa que melhor completa o diálogo abaixo. Novamente, diálogo. Vamos lá. Mary, whose pencil is that? De quem é aquele lápis? Não é isso? Is it yours? É seu? Ele pergunta, Paul, é seu aquele lápis? Não, não é meu, ok? Eu vi Susan usando-o. Eu acho que é dela. Então, quando você... É a letra B mesmo, galera. Quando você já se referiu, já mencionou a coisa possuída, você vai usar o pronome possessivo. O pronome possessivo é esse, mine, yours, his, hers, etc, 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 não é isso? Então vamos lá, não, não é minha, não é meu o quê? O lápis. Eu vi Suzy usando, eu acho que é dela. Dela quem? Dela o quê? O lápis. Então hers, porque combina com Susan gabarito, letra B. Vamos para mais uma questão e assim nós estamos desenvolvendo a prova da EAR, não é isso? Ou alguns chamam EAR. E nós vamos para a questão de número 9, professor. Em 1829, um alfaiate pobre em Paris chamado Barthélemy Thimonnier inventou a primeira máquina de costurar do mundo. E depois ele fez 8 delas. Então, vamos lá. Which of the following questions? Qual é a pergunta abaixo que não pode ser resposta para informação no texto? Então, todas elas vão ser pergunta para informação, vão ser perguntas, perdão, para informação que contém no texto, menos uma. Tempo para você. You were always on my mind, you were always in my mind. Não, Fred Merkel é melhor para eles. I can see your eyes. Letra A, galera. I can see in your eyes. Vamos lá. Where did the inventor of the first sewing machine die? Muito bem. A letra A é o gabarito. Ele não tem resposta aqui, ó, para essa pergunta. Onde o inventor da primeira máquina de costura morreu? Não tem essa informação. Vamos ver as outras, professor. Vamos. Who was the inventor of the first sewing machine? Quem foi o inventor da primeira máquina de costurar? Bartholomew Thimonnier, certo. Letra C. When was the first sewing machine invented? Quando foi inventada a primeira máquina de costurar? Está aqui o tempo, em 1829. Fazendo aqui, ó, uma alusão também. Antes de ano, você vai usar a preposição in. Vamos lá, professor. Letra D. How many sewing machines were made? Quantas máquinas foram feitas? Foram feitas 8. Então, gabarito, letra A. Show, pessoal. Questão de número 10. Vamos lá. Na frase, Maria learns fast. A palavra fast em bold type is. Lembrando a você que... O fast, essa eu vou fazer. Lembrando a você que o fast, ele pode ser adjetivo ou ele pode ser advérbio. Se ele entrar antes de um substantivo, provavelmente ele vai ter a função de adjetivo. Então eu digo assim, fast car, o carro é rápido, né? Mas he drives fast. Ele dirige rápido, o advérbio vai aí dar uma intensidade no verbo dirigir. Ele vai qualificar, mudar o verbo. Então vamos lá, ele vai estar relacionado ao verbo. Olha aqui, ó, de que forma ela aprende? Rápido, é adjetivo ou advérbio isso aqui?
Vamos lá, pensando rápido. Vamos lá, é o gabarito letra C. É um advérbio, porque está fazendo alusão ao verbo. De que forma ela aprende? Ela aprende rápido. E os meninos já marcaram ali também, very fast. Não é isso? Vamos lá, questão de número 11. Select the correct modal verb that fills in the blank in the paragraph below. Selecione o verbo modal que preenche o branco no parágrafo abaixo. Poe feels very sick and dizzy. I think he has been drinking all night again. He got out of bed this morning. Vamos lá, tempo para você. Usar a linguagem de Maria aqui, galera. Safo, safo. A galera tá um pouco dividida aí, hein? Vamos lá. A galera está entre a B e a galera deve estar entre a C, ok? Vamos lá, pessoal. Preste atenção. Se eu digo que ele está doente, está com, olha lá, passando mal, está com tontura, isso e aquilo, eu acho que ele tem bebido a noite inteira. Se ele vem bebendo a noite inteira, ele não consegue sair da cama essa manhã, né? Porque olha só, se ele bebeu a noite toda, ele não vai conseguir levantar. Então vai ser a letra C. Por que que não é a B? Alguns marcaram a B aí. Por que que não é B? Porque o must, ele dá a ideia de obrigação, determinação, certeza, necessidade forte. Então, he must get out of bed this morning, está dizendo assim, ele tem que sair da cama essa manhã. Não, ele não tem que sair, ele está doente. Aí geral agora foi para C. Olha lá, provavelmente ele não vai ter capacidade, não é isso? De sair da cama essa manhã, porque ele bebeu a noite toda. Então, o can, ele dá a ideia de quê? Ele dá a ideia de possibilidade ali. Não há possibilidade nenhuma. Ou, no caso, ele não tem habilidade nenhuma de levantar da cama. Feito, pessoal? Feito. Vamos para a próxima questão. Vamos lá. Questão de número 12. Questão clássica, hein? Cai em vários concursos e com o mesmo verbo, com a mesma situação. Escolha a alternativa que preenche em branco a frase abaixo. Scientists say that when a person stops very soon, the chances of getting cancer and other diseases reduce. O que ele quer aqui é que você vai usar qual é o tipo de infinitivo que você vai usar depois do verbo stop. Vamos lá, time para vocês. Muito bem, geral já respondeu, geral tá legal, vamos lá. Cientistas dizem que quando você para de fazer alguma coisa, o verbo próximo infinitivo tem que estar com ing. Se você parar para fazer alguma coisa, o verbo no infinitivo tem que estar com to. Não é isso? Então, por exemplo, parei de fumar, stop smoking, infinitivo com ing. Tá aí o nosso gabarito, letra D. Não é isso, professor? É, cientistas declaram que quando a pessoa para de fumar muito cedo, as chances de se ter câncer e outras doenças reduz, né? Ou a chance ou as chances. Então, o que acontece aqui? Você tem o stop, parar de fazer alguma coisa, ing. As demais não entram nessa regra. Agora, se eu disser assim, fulano parou na rua, encontrei um aluno no shopping, ele parou para conversar comigo. Então, he stopped to talk to me. Aí, depois do stop, vai ser o infinitivo com to, que nem está aqui. Beleza? Galera, tempo para vocês, não vou fazer nada, hein? Olha lá, basta ver a chargezinha, o comics, and answer question 13. Come on, everybody. Italiano, os meninos já estão respondendo. They are still responding. They have a time to think.
You are the tender, my friend. Fundo musical para eles. Are the champion. Hello, students. O primeiro já falou, olha lá, José Roberto colocou a letra D. Actually wants to spend his time doing nothing but planning. Esse but aqui, ó, ele pode ser concessão, aí geral já foi. Olha lá, ele pode ser concessão, mas ele também pode ser preposição, que vai ser exceto, né? A não ser isso. Então vamos lá. Olha lá o Garfield, né? Quem gosta do Garfield aí, galera? Ele diz assim, I believe in planning ahead. Because if you spend enough time planning, you never actually have to do anything. Eu acho que se eu traduzir, vai ficar, como geral entendeu, vai ficar porque assim, música, piadinha, tradução, fica sem graça. É melhor não traduzir porque eu já vi que vocês entenderam. Vamos ler inglês de novo e vamos tentar, né? Vamos novamente exercitar entendendo inglês. I believe in planning ahead. Because... ó, I believe in planning ahead. Lá pra frente. If you spend enough time planning, you never actually have to do anything. Né? Se você passar um bom tempo planejando... você nunca, na verdade, vai ter que fazer alguma coisa. Então, ele não quer fazer nada. Letra D. Na verdade, olha lá, wants to spend his time doing nothing. Ele quer o quê? Olha lá, gastar o seu tempo fazendo nada. Na verdade, o quê? Apenas planejando. Né? Olha lá, exceto planejando. Ele quer o quê? Ele quer ficar planejando. Olha lá, you have to do anything, actually. Então, vamos lá. Planning ahead, lá pra frente, planejando. Letra D, a galera matou. Opa, agora vem um texto grande aí, professor. Vamos lá, alunos. Vamos partir para a nossa leitura, primeiro em inglês. A region soccer strongman are facing a hard fall. After rising as governor under Brazil's military dictatorship, José Maria Marim became such as a towering figure in the world of Brazilian sports that the headquarters of the Nation Soccer Federation was recently named in his honor. Now the United States Justice Department charting Mr. Marim, 83, and 13 other senior sports officials and executives across the Americas with a taking part in a sweeping bribery and a kickback scheme with FIFA, the governing body in a global soccer. Of the four men named in defendants in the indictment, all but two of them are citizens of Latin America and Caribbean nations, a reflection of the investigation focused on the corruption in the hemisphere. Glossary, but exceto, acabei de falar que but era exceto no outro texto. Bribery, suborno, headquarter, sede, não é isso? Então vamos lá, agora nós vamos traduzir e depois você vai responder a questão. Depois, after rising as government under Brazil's military, depois de surgir como governador sob a ditadura militar do Brasil, José Maria Marim tornou-se uma grande figura no mundo do esporte brasileiro, ou dos esportes brasileiros, ou do esporte brasileiro. That the headquarters of the Nation Soccer Federation, que a sede da Federação Nacional de Futebol, recentemente named in his honor. Now, the United States Justice Department, é isso? Recentemente levou o seu nome, esqueci ali. Mas os Estados Unidos, o Departamento de Justiça dos Estados Unidos, culpa, ou está culpando o Mr. Marim, ou acusando de 83 anos e outros 13, né, 13 autoridades, né, do esporte, autoridades já seniors, antigas do esporte, e executivos pelas Américas, with taking part, por terem tomado parte ou terem feito, olha lá, bribery, suborno,
Não é isso? And kickback, também é outra forma, esquema de propina, juntamente com a FIFA. The Governing Body of the Global Soccer, que é o corpo da direção global do futebol. Dos 14 homens que foram indiciados como réus, todos, exceto dois deles, são cidadãos da América Latina e do Caribe, nações do Caribe. Então, os demais todos são caribenhos e de nações latinas americanas. A reflection of the investigation focus, um reflexo do foco da investigação, isso é um reflexo do foco da investigação sobre corrupção naquele hemisfério. Então, vamos lá. Feito isso, você agora vai responder a questão 14. Você vê que seu texto não é grande, dá perfeitamente para você resolver. De acordo com o texto, todas as frases abaixo são corretas. Exceto, vamos lá, tempo para você. Se quiserem que eu volte ao texto, só fala ali. Italiano, como é que estão os meninos? Letra D. The United States Justice Department is accusing Mr. Marine, among other senior sports officials and the executives of a bribery. According to the text of the sentence below, correct. Ele quer exceto. Pessoal, presta atenção. Ele quer que não é. Essa informação aqui você tem. Olha lá, ele quer informação que você não tem. Vamos fazer então? Vamos. Vamos lá, o pessoal já está começando a corrigir lá, muito bem. Olha lá, letra A. José Maria Marim used to be a governor during military directorship. Ele foi governador durante a ditadura militar, sim. Olha lá, after rising as a governor under Brazil's military directorship. Tá lá, dictatorship, tá lá. B. Mr. Marine was accused of participating in a corruption scheme within FIFA. Você tem essa informação? Tem. Cadê a informação? Olha lá. Department charged Mr. Marine, 83, 13, other senior sports officials and executives. Olha por que a D não é ela, tá aqui. Across America, bababá, bababá. Bribery por corrupção. Tá lá. Então ele foi acusado por corrupção. Você tem essa informação. Letra C, presta atenção. Of the four men named as defendants in the accusation, only dos 14 homens acusados de réu na acusação, 14 deles, apenas dois são latino-americanos e cidadãos caribenhos. Vamos para o texto. Olha o que ele vai dizer aqui. Dos 14 homens que ficaram ou se tornaram réu no indiciamento, todos, exceto dois, eram cidadãos americanos. Quer dizer, a informação lá está invertida. O texto está dizendo que todos eram cidadãos latinos-americanos e, olha lá, cidadãos caribenhos. E aqui ele está dizendo ao contrário. Então o gabarito vai ser a letra C. Ele diz que, na letra C, ele quer informação que não tem. Dos 14 homens que são réus, que são acusados, apenas dois são latino-americanos e caribenhos. O texto diz ao contrário. O texto diz o seguinte, que dos 14 homens acusados, todos, exceto dois, são latino-americanos. Ou seja, 14, 12 são latino-americanos e cidadãos caribenhos e dois não. Então, a C, ela faz uma informação contrária, a D nós já vimos, então ela não corresponde, tá? Eu me preocupei agora, deixa eu ver, testadas, não, pessoal, é a letra C. Espero que você tenha entendido a minha explicação. Se quiser, eu explico novamente, é só você me dar um retorno aí. Vamos lá, questão de número 15, eu volto, não tem problema.
Todas as palavras abaixo do texto são adjetivos, exceto... Olha aqui, pessoal. Cuidado com exceto. Exceto é que não é, é que não corresponde. Ou não corresponde ao texto, ou gramaticamente não está correta, ou não encaixa na questão. Lembrando a questão do adjetivo, nós entendemos que os adjetivos em inglês não têm plural. Nem aqui, nem na China, nem na Antártida, nem no meio da África, nem no meio do Brasil, nem no meio da Europa, em lugar nenhum. Muito menos lá na terra deles, não é isso? Então vamos lá, o Alasca. Não sei por que vi Alasca na minha cabeça agora. Então vamos lá, todas as palavras abaixo do texto são adjetivos menos. Então vamos lá, os nomes, isso cai para você. Né? Tá lá no teu contexto, não. Como é que se fala italiano? Quando você vai fazer um concurso, tá lá no seu edital. Então, obrigado, italiano. Então, olha lá. O que que acontece aqui, meninos? Quando você fala brasileiros, é adjetivo no inglês. Quando você fala a língua inglesa, que tipo de língua inglesa é adjetivo? Ok? Então, vamos lá. E todos escritos com letra maiúscula. Brazilian people, adjetivo. Americas, plural, não é adjetivo. Então, gabarito vai ser a letra B. Caribbean, o povo caribenho, adjetivo. E o povo latino-americano é adjetivo. Não é isso? Então, marcamos aí a letra B. Vamos lá, eu acho que tem aluno falando comigo. Wendell Nunes, só colar um substantivo antes. Vamos lá, Wendell Nino, homens, por exemplo, traz, volta ao texto, por favor. José Roberto, tem o material na minha. Thales, você não entendeu aquela do texto? Se for aquela questão do texto, você me avisa, que eu vou prosseguindo aqui. Vamos lá, eu quero saber se é aquela questão lá do José Marinho. Vamos lá. All the extracts below in the text present a possessive noun. Todos os extratos abaixo possuem, olha lá, um adjetivo, ou seja, possessive noun. Possui o quê? Aquele possessive noun, que é o tag question, não é isso? Que é o possessive case, desculpa. Então, ele diz assim, a casa de João, John's house, inverte. A mãe de Maria, Mary's house. Todas elas vão ter essa função, menos uma. Então, vamos lá. Todas elas vão ter essa estrutura, menos uma. Né? Olha lá, all the structures below in the text present a possessive noun. Um caso possessivo, exceto, vamos para os alunos responderem. Tempo para vocês. Olha lá os meninos, letra D, galera. É isso aí. Por que, professor? Às vezes o substantivo ou sujeito com apóstrofo S não quer dizer possessão, quer dizer a estrutura, a atração, a forma reduzida com o verbo to be, não é isso? Então vamos lá. The Nations Soccer Federation. Olha lá, The Nations Soccer Federation, a Federação de Futebol Nacional, a nossa CBF, não é isso? Muito bem, aqui de quem é a federação? Da nação, perfeito. Under Brazil's Military Dictatorship, ditadura militar brasileira, sim, foi do Brasil, tá lá, possessão. A Reflection of the Investigation's Focus, o foco da investigação, não é isso? Tá lá. E aí, professor, a letra D não faz a possessão. Por quê? The United States Justice Department's charging Mr. Martin. Ok, Marine. Então, vamos lá. Ah, o Departamento de Justiça dos Estados Unidos. Esse apóstrofo S quer dizer is.
is charging, está acusando Mr. Marine. Então, o gabarito vai ser a letra B. Não é isso, italiano? Então, agora, pessoal, sem eu dar uma palavra, without speaking anything, you're going to look at, focus on this chart here, and you're going to answer question below. Come on, it's your turn right now. Vamos lá, galera. Olha só, quando o avião vai se aproximando da torre, geral já respondeu letra D, ok? Vamos lá, quando o avião vai se aproximando da torre e a torre diz assim, clear, clear quer dizer o quê? Autorizado para decolar ou principalmente para pousar, não é isso? Então olha lá, the verb clear in the cartoon can be replaced by os aviões todos ali querendo pousar, clear quer dizer autorizado, é uma, olha, linguagem da aeronáutica, a linguagem de aviação de inglês é maravilhosa, até porque o código internacional todo é inglês, pessoal, todo é inglês. Você com inglês, você voa o mundo inteiro, não é isso? Voa no sentido técnico, sendo um piloto ou qualquer outra coisa que o valha. Então vamos lá, professor, vamos agora para este texto da questão que refere-se às questões 18 e 19. The story of a blind girl. A história de uma garota cega. There was a blind girl who hated herself. Havia uma garota cega que se odiava. Apenas porque ela era cega. She hated everyone except her loving boyfriend. Ela odiava todo mundo, exceto o seu amável namorado. He was always there for her. Ele sempre estava lá para ela. She said that if she could only see the world, ela disse que se apenas ela pudesse enxergar o mundo, she would marry her boyfriend. Ela casaria com seu namorado. One day, um dia, someone donated a pair of eyes to her. Uma pessoa doou um par de olhos para ela. And then she could see everything. Ela pôde ver tudo, incluindo o seu namorado. Her boyfriend asked her. O namorado perguntou a ela. Agora que você me vê, ou que você vê o mundo, você casa comigo? The girl was shocked. Ela estava muito chocada quando ela percebeu que o seu namorado estava cego também. E aí se recusou a casar com ele. O seu namorado, walked away, se distanciou em lágrimas e mais tarde escreveu uma carta para ela dizendo, Just take care of my eyes, dears. Apenas tome conta dos meus olhos. Não é para ninguém chorar, mas é uma lição de vida, né? Ele tirou os olhos dele para dar para ela, ficou cego. E aí ela não quis casar com ele por causa disso. Moral da história, de acordo com o texto, todas as alternativas são corretas, exceto uma. Tempo para vocês, vamos lá! Olha a reação dos alunos. Ok, crianças, vocês acertaram letra D. O pessoal ficou revoltado com essa história, hein? Olha lá, ela não devia ter feito isso, falaram outras coisas que eu não posso repetir aqui. Não é isso, italiano? O pessoal não gostou da atitude da mulher, não. Olha lá,
todas as informações contém no texto, menos a última. The girls refused to marry her boyfriend because he was ugly. E vamos lá. Todos os verbos sublinhados no texto estão no... Vamos lá para o texto. Olha lá. Was, said, donated, refused, wrote, walked. Estão aonde, pessoal? Para a gente fechar com chave de ouro a aula de hoje. To close well the class. Come on. Letra D. Present continuous? Não. Tavares, Vitória, presta atenção. Olha lá, volta para lá. Não está no present continuous, não. Was, era, disse, doou. Olha lá, recusou, escreveu, caminhou. Isso aí é o quê? Vamos lá, passado simples, professor. Então vai ser a letra A. Pessoal, não vou seguir em frente. A semana que vem tem mais. Adorei a aula. Como sempre, um espetáculo. Mas eu sempre repito, não é um espetáculo por causa de mim. É um espetáculo por causa de vocês, porque vocês participam. It's not an outrageous class because of me. It's an outrageous class because of you, because of your participation. Now I can see everybody, just mark the letter A, ok? Boa noite, pessoal. Boa noite, ficam com Deus. E até a semana que vem. Muito obrigado aí pelos elogios, Júlia e outros também. Beijo do professor Donizete, italiano, fui. Vamos lá, galera. Um abraço para vocês. Obrigado. Ótima aula. Obrigado. Um beijo para vocês. Até mais, pessoal. Valeu. Obrigado você. Tchau. Boa noite, professor. Bye, bye.